Salve, boa tarde. Já vi que você tá usando um escudo muito ruim. Se é pra usar escudo grande, pega o escudo de torre. Fala aí, seu Rafa. Que escudo? Escudo de torre? Acho que eu nem tenho esse escudo, mano. Depois eu olho, mano. Tem que contar o. Tem que ir por causa do tempo aqui. Dá pra esquipar esse cara aqui? Eu fui destruído pela amada Freja do Duque mais cedo. Aí parei pra almoçar. Eu vi que tu tá jogando. Tu postou no Twitter lá uns clipezinhos, né? Eu consegui matar o da fumaça lá, mano. Cê é louco. Tem na raça ele, mano. Sem ajuda nenhuma. X1. É, agora eu tô empacado nesse boss aqui agora. Empacado não. Fui umas duas, três vezes nele só. Cadê os caras, mano? Vamos, porra. Bozai, você vai ter que enfrentar com uma arma mais rápida. PQL é complicado. Ah, eu tô ligado, só tô. É que a arma tá quebrando muito rápido, mano. Cadê o outro cara, mano? Eu não invoquei ele, velho. Eu tô indo com essa arma pra chegar até ali, porque quebra muito rápido as armas aqui, mano.
Antes morri, velho. Pra cá, vamos brigar aqui, vem. Quebrou a espada, ó. Vixe, tem mais um, mano. Vem aqui, velho. Vem aqui, vem aqui. Vem brigar aqui, vem brigar aqui. Caralho, cara. Ele leva nós lá pra... Vem pra cá, cara. Filho da puta, mano. Quebrou a espada, ó. Tô usando em média 3 espadas, mano. Pra tentar matar esse boss aqui. Virar essa aqui, tá quebrada. Aí vamos com essa daqui. Já coloco outra aqui, porque trocar na hora do boss é difícil. Essa daqui. E vamos com a... rapieira. Primeiro a gente vai de rapieira. Rapieira. Rápido, velho, como é que pode ser tão rápido, velho? Tô tirando nada de dano dele, velho.
é muito rápido, mano. Velho, não mata, velho, não mata. Ah, velho, olha a vida dele de novo, cara. Ah, mano, tá quebrada essa porra, velho. Tenta usar um pod e reparar a KOA em vez de trocar de arma. A rapieira é efetiva demais contra ela. Efetivo caralho, mano. Não tirou dano nenhum. Essa porra. Tava tirando 100 de dano, cara estocada, velho. Mano, o cu. Mais 10 e dá 100 de dano do boss, velho. Ah, mano. Saco, velho. Tu chamou dois NPCs, o busta com HP do NG mais 2. Não, mas eu já fui com um só, impossível. E sozinho, sem chance. Tem que treinar pra caralho nesse boss aqui ainda. Mano, eu peguei um bagulho mais 7 aqui, só não sei o que que é, velho. Aqui, ó. Ah, não, isso aqui é rapieira. Artazana mais 6. Foice da escuridão mais 8, caralho. E agarro pela cabeça. E agarro pela cabeça de Jorge. Borokentoxt. Tem que ir, cara. Fico vacilando aqui, velho. Põe logo uma arma, Kojiro. Chato que toda vez tem que fazer isso aqui, mano. Não dá pra equipar, tá ligado? Até isso eles conseguiram dificultar nessa DLC, né, mano? Morre, bicho. Morre.
Nunca gostei dessa foice no dano dash. É uma arma forte que eu tenho aqui, mano. Eu não quero usar minhas melhores espadas até chegar lá embaixo. Porque senão quebra tudo aqui, velho. Vem, maluco, vem. Quebra muito fácil aqui as armas aqui. Aí eu chego lá no boss, tô com arma. Na real, ela é bem ruinzinha, o Borok. É bem ruinzinha mesmo. Eu tô testando umas armas que eu ganhei mais 7, mais 6 aqui. Só pra ver qual é que é. Acabando meus recursos, mano. Acabando as flechas. Acabando as joias da vida. Ó, vou ter que ir lá comprar, mano, pra tentar na próxima aqui. Ó, a lança é forte, cara. Ah, se acertar na parte vermelha dá mais dano. Sabia dessa não. Beleza. Agora, mano, eu vou summonar os caras lá. Não vou brigar com aquele cara sozinho ali, que perigo eu morrer. A minha arma mais forte tá quebrada, mano. Eles são fracos contra impacto. É, eu vi o cara falando isso, mano. Num vídeo que eu vi ali. Os caras ficam se cumprimentando, mano, em vez de vir logo, velho. Outro lá bugado lá. Puta, esqueci de matar o bicho, mano. Oxe, tem mais um ali. Ó, sai da frente, mano. Caralho, velho. Vamos ver, vamos tentar acertar na parte vermelha, vamos ver. Sai da frente, Satanás! Sai da frente, Satanás. Essas flechinhas aqui são muito boas, velho. Isso é louco. Olha lá a vida do bicho, mano. Se esvaindo, mano. Será que pega envenenamento no boss ali, mano? Bora, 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 bora. Sem tempo, irmão, vem. Bora, vem, vamos brigar aqui, ó. Ah, claro que vai pegar, né? Morri, cara. Olha que filha da puta de jogo, velho. Que time, hein, ô.
Eu preciso fazer umas almas rápido, velho. Rápido, digo, tipo, rápido, rápido, assim, ó. Deixa eu ver onde é que eu vou. Aqui, ó. Aqui, ó. Caralho, mano, gasto muito recurso, velho. Vídeo do reino? Não, não assisti não, mano. Saiu o vídeo do reino? Ah, porra. Ai, carai. Que merda de câmera é essa, velho? Ah, é que eu tô lerdo pra caralho, agora que eu lembrei, mano. Vou morrer aqui. Morri. Ah, eu nem queria mais alma, mano. Tá bom. Podia tomar um foguinho aí, né? Agora eu mato. Achei que ia matar o boss. É, eu fiz uma vez esse esquema do boss, o Boroco. Uma vez só. Não sei se vale a pena, tá ligado? Fazer muito, mano. Só pra pegar umas almas rápidas aqui pra consertar a arma lá, mano. Gameplay de campanha, o Twitter tá maluco. Caralho, não vi não, velho. Deixei quebrar a arma, sou muito burro. E aí eu, com o resto do dinheiro, eu compro umas pedras ali, mano. É o melhor farm, né? Eu vi vários vídeos já sobre isso. Você queima um braseiro, entra, pega o braseiro, mata o boss, usa pena, queima o braseiro. Obrigado. Tu gostou, seu Rafa, do que tu viu, mano? Agora, mano, eu vou meter essa... Qual o escudo que você falou, ó, Rafa? Qual o escudo que você falou que era bom?
Mastodonte, escudo grande que eu tenho. Escudo grande eu só tenho esses aqui, mano. Olho perverso. O rebelde. Arma. Escudo da torre. Acho que eu não tenho esse não, mano. Dragão, porcino, mágico, clérigo. É, tem não. Não tenho não, mano. Esse aqui é o que mais segura, mano. Impacto, pelo que eu vi aqui. É o mais forte, meu escudo, esse aqui. É, o que eu ia fazer? Ah, colocar aqui um... espada grande. Cadê minha espada grande, mano? Puta, agora eu entrei, mano. Pera aí, velho. Abre teus itens, o que que tu quer ver, mano? Olha só, mano, só tem mais 9 fichas, velho. Mais 9 chances de matar esse boss aqui só. Aí o que que eu vou ter que fazer se eu não conseguir? Eu vou ter que fazer o negócio do farm ali, de dinheiro. E aí usar aquele anel que se quebra toda vez, tá ligado? Mas tu não perde as almas. Só que no caso não perde a humanidade também, né? E aí eu vou lá, tento uma vez. Não matei, volto aqui. Volto pra fogueira, arrumo um anel. Vixe, é louco. Vem, filho, vem. Puta, eu tenho 33 flechas só, mano. Aquele lá dá pra matar também. Acho que se acabar as efígies ali, mano. Antes de eu acabar. De eu chegar na última DLC, eu dropo o jogo, velho. Ah, vai tomar no cu, velho. O jogo base inteiro tava com efígie sobrando. Chegou na DLC aqui. Foi pro Beleléu tudo. Vem, irmão, vem. Claro que ele vai me acertar, né? Claro que ele vai me acertar de novo. Claro que não vai acertar, né, mano? Agora eu tenho que ir lá comprar flash. Acho que tem um cara aqui, mano. Thank you.
Ué, não arrumou minha espada, mano? Ah, ela quebrou já, mano. Meu amigo do céu, velho. Fazendo, velho. Vem, irmão, vem. Olha a vida desses arrombados já, velho. Que caralho, velho. Vem pra cá brigar, velho. Fica aí tomando. Olha o dano já que eles tomaram, velho. Isso aqui dá pra dropar. Ah, já era. Olha a vida deles, mano. Nunca que eu vou conseguir matar. Me cura aí, ô andarilho. Ah, o cara tá jogando flecha lá em cima, mano. Meu Deus, como que acerta, velho? Caralho, tá dando 43 de dano, velho. Não pode ser, velho.
Ah, já vai morrer também, ó. Agora fodeu. Não tem o que fazer, cara. Não tem o que fazer. Não tem o que fazer, velho. Você quer ver o seu rapa? Nossa, essa espada aqui é muito ruim contra ele, velho. Ah, mano, tem 16 flechas, acho que dá. Pra mais essa run. Porra, você pulou, mano? Meu Deus, cara, essa porra não mata nem o primeiro bicho, velho. Que lixo de arma, velho, que eu tenho, velho. Mas que bosta, velho. Meu Deus, cara, dá tudo errado, velho. Porra, gastei humanidade à toa, cara. Inferno de jogo, velho.
E fuder, mano. Caralho, velho. Foda que aqui vem dois bonecos, mano. Não vem um só, velho. Olha isso, cara. Vai tomar no cu, cara. Da onde tu surgiu, mano? Deus, cara. É duas katanadas. Eu tô fudido, velho. Morri. Nossa, olha isso, velho. Já quebrou, velho. Deus do céu, cara. Que porra é essa, cara? Cadê o outro arrombado? Eu sei que tem um aqui. Cadê? Não sabia.
Acabou minhas flechas, velho. Ai, cara, vontade zero de jogar isso aqui, velho. Tomar no cu, cara. Qualquer arma que eu coloco lá não adianta, cara. Os caras me dão uma catanada e me fode, velho. Paciência dos infernos tem que ter, mano. Eu já não tô mais com essa paciência já, velho. Sim, já matei, mano. Mas, porra, velho. Elmo de Ciano. Três contra veneno, não, contra sangramento. Vou fazer um teste aqui. 34. Não, 53 contra sangramento. Isso é louco. As katanas ali estão me fudendo, mano. Isso é louco. Tomando cu, velho. Não consigo. É uma briga pra chegar no boss, mano. Chegar no boss é uma briga, velho. Se eu chamar os caras ali pra me ajudar, eles chegam lá com pouca vida. Aí não me adianta nada, velho. Vinte e oito também. Deve ter ficado bonitão. Ah, fiquei. Oxi. Nossa, lerdo pra caralho. Não tem flash. Foda-se. Testar ali. Ah, claro que o outro vai vir atrás, né, mano?
Olha o que tirou, velho. Nada. Se eu for ali, aquele cara vem. Se eu for aqui. Ah, claro que vai vir os dois, né? Olha que câmera zoada, velho. Nossa, veio os três, velho. Você é louco, velho. Porra é essa, mano? E os três bichos, velho. Nessa hora que ser maguinho lixeira seria bom, né, mano? Não consigo chamar a atenção de um só, velho. Lá, veio dois, ó. Ah, não. Um, velho. Legal.
Caralho, o maluco vem atrás, mano. Beleza. Não sei nem como eu caí aqui. Olé. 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 Acho que até aqui eles não vêm, eu acho. Ou vem. Não vem. Ai, ai. Vou enfrentar sozinho agora esse puto aqui, vamos ver. O cara veio, mano! Porra! Katana de aço negro. Vou enfrentar sozinho ele agora. Vamos ver o que que dá. O que que dá é que a gente vai morrer. Duas porradas. É isso. É isso. Essa é a minha história com esse boss. Chega, encheu o saco. Uma horinha por dia ou por live até conseguir matar. Tô saindo fora, se tiver alguém aí, aquele abraço.